ter aqui a noite toda. Esse pesadelo nunca vai acabar, nunca! O Gordon nunca se conformou com ela morar na cidade. Ainda mais depois do que aconteceu com você sabe quem. Parece que ele tinha razão. O próximo teste do Charada está em Bristol. Ele está perdendo o alvo e isso o torna perigoso. Talvez o maior desafio seja tolerar o comentário prepotente que ele fez. Estou indo para Mercy Bridge seguir o rastro do veículo do Cavaleiro de Arkham. A segurança da senhora Gordon está em nossos pensamentos, senhor. Boa sorte. Estou indo para Mercy Bridge seguir o rastro do veículo do Cavaleiro de Arkham. A segurança da senhora Gordon está em nossos pensamentos, senhor. Boa sorte.
Alfred, estou na ponte. Um instante, senhor. Devo alertar que há uma presença significativa da milícia à frente. Anotado. Consegui acessar os arquivos que a senhora Gordon estava usando antes de ser sequestrada. Parece que ela encontrou uma fraqueza nos drones, senhor. Um golpe direto da arma Vulcan em seus sensores deve destruí-los com apenas um disparo. Sargento, a multiverse está descendo. Ele está vindo. Drones Mamba estão ativados e prontos para atacar. Ogiva de câmera combinada, desenvolvida para penetrar as blindagens mais espessas. Também tenho surpresas, Batman. Golpe confirmado. Alvo atacado. O veículo do Cavaleiro de Arkham rodou e bateu a frente. O carro está vazio. O Cavaleiro de Arkham deve ter partido com o Oráculo. Preciso examinar o veículo mais de perto. O carro desviou numa pista vazia. Por quê? Parece que o motorista não usava cinto de segurança. Tenho que encontrar o corpo.
Traços de spray de pimenta no lado direito do rosto do motorista. Oráculo devia estar no banco do passageiro e causou o acidente. Esperteza. Vou verificar a área em que estava sentada. A porta foi destruída durante o acidente. Se eu descobrir onde parou, posso determinar exatamente o que aconteceu. As dobradiças ainda estão inteiras. A porta deve ter sido aberta antes do acidente. A Oráculo escapou. Preciso examinar a reconstrução e identificar onde ela saiu. Thank you.
buraco no escapô do veículo antes da batida. Parou aqui. Alguém atirou nela. Preciso analisar o ponto de impacto em busca de pistas. O calibre da arma é o mesmo da pistola do Cavaleiro de Arkham. A trajetória e velocidade de impacto indicam um atirador da mesma altura. A essa distância não teria errado. Foi um aviso. Deixei passar alguma coisa. O oráculo sabia que não poderia escapar, mas causou esse acidente por algum motivo. Ela deve ter deixado uma pista. Não posso sair daqui sem descobrir uma forma de encontrar o oráculo.
Lucius, Oráculo deixou esse misturador de frequências na cena do acidente. Decifre os dados para descobrir a localização do Cavaleiro de Arkham. Esse tipo de coisa é de especialidade da senhorita Gordon. Verei o que posso fazer, mas pode demorar um pouco. O encontro na Torre Wayne quando estiver pronto. Alfred, preciso de uma atualização dos procurados de Gotham. Um momento, senhor. Isso, aqueles dois estão chegando. Uma figura encapuzada e misteriosa foi vista em um telhado na Grand Avenue. Ele parece estar de pé ao lado de um bat-símbolo em chamas. Senhor, recomendo que se descubra se o intruso é amigo ou inimigo. Relatórios também indicam um incêndio no posto dos bombeiros em Bristol. Parece ter sido criminoso, senhor. A energia do prédio foi cortada, desativando o sistema de extinção de incêndio. Acho prudente ir investigar. A milícia se posicionou próxima à Penitence Bridge. Deviam ter fugido. Coragem não vai ajudá-los. Está vindo para lutar.
Estou indo para a Torre Wayne. Decodificando os protocolos de segurança do Cavaleiro de Arkham, poderemos localizá-lo. Você acha que podem se esconder dos senhores? Está prestes a ter uma surpresa. Vamos lá. Aí está você. Sob o Elliot Memorial ainda está esperando o seu leve demente. Por favor, não me obrigue a lhe mostrar o achismo popular de que o gato tem 9 vidas. É uma grande mentira. Sob ataque. Iniciando o ataque do drone. Eu deveria voltar ao carro. Está sob ataque. O Batmóvel está sendo atacado. Preciso voltar lá. Preciso voltar ao carro. Está sob ataque. Você deveria se cuidar melhor, morceguinho. Nós dois estamos aqui dentro. Estou indo para a Torre Wayne. Decodificando os protocolos de segurança do Cavaleiro de Arkham, poderemos localizá-lo. Se ele acha que pode se esconder dos senhores, está prestes a ter uma surpresa.
Senhor Wayne, fico feliz por vê-lo. Suas vestes não são adequadas para entrar pela entrada principal. Terminou de decodificar? Completamente. Todas as transmissões de rádio recentes da milícia e as coordenadas correspondentes já estão no seu computador. Obrigado, Lucius. Posso buscar a voz do Cavaleiro de Arkham e determinar a localização da sua última transmissão. Identidade confirmada. Boa noite, Sr. Wayne. Envie a forma de onda para análise. Eu já esperei demais. O Batman morre esta noite. Examinando comunicações para achar voz correspondente. Localização verificada. Certo. A transmissão do Cavaleiro vem da rede de túneis de Miagani. Fico feliz em ser útil, Sr. Wayne. Aproveitando sua presença, temos trabalhado em mais melhorias para o seu carro. Onde o senhor quer que concentremos nossos esforços? Uma melhoria no gerador de... Excelente escolha. Prepararei agora mesmo. Se o senhor precisar de mais alguma coisa, estarei aqui a noite toda. Aliás, eu nem posso sair da cidade, mesmo que eu queira. Você sabe que se eu quisesse saber a sua identidade, teria arrancado a máscara há muitos anos. Sempre pensei que a verdade ia me decepcionar. Mas vou admitir, fingir ser o socialite menos interessante de Gotham vale mesmo a capa dos jornais. E os pais mortos ainda são a cerejinha do bolo. Bem, sei que não devo me intrometer, mas o Alfred está começando a se preocupar. Se precisar falar sobre qualquer coisa, sabe onde me encontrar. Cuide-se, Sr. Wayne. Estarei aqui se precisar de mim. Alfred, rastrei o Cavaleiro de Arkham. Está no sistema de túneis da Miagani. Ótimas notícias, senhor, mas estou detectando uma presença significativa de drones na área. Seria bobagem enfrentá-los sem o Batmóvel. Entendido. Devo abrir a entrada sul. Espere até eu chegar aí, Alfred. Não quero estragar a surpresa. Múltiplas unidades atacando! Ele não pode fugir! O Batman abateu um drone! Drone atingido! Drone em posição.
não, mas está sendo atingido. Batman detonou a unidade de Bristol. Alfred, estou na guarda do túnel. Pode abrir as portas. Um momento, senhor. Estou acessando a central de segurança do local. Alfred, temos outra porta de segurança. Preciso que você abra. Minha nossa, parece que eles me isolaram do sistema. Devem saber que o senhor está aqui. Não se preocupe, Alfred. Encontrarei outro jeito de entrar. Algum progresso na cura? Está quase. Aí, faz tempo que eu não falo com a Bárbara. Ela está bem? Ela está bem. Ela está trabalhando para mim. É importante. Mas ela está segura, né? Não se preocupe, Tim. Só trabalhe em cima da cura. Morcego! Um toque meu em você! Não consigo entender por que não contou para ele depois do chilique histérico do Dimple. Com a Bárbara tanto quanto aquele seu ajudantezinho, talvez nem tivesse sido sequestrada. Eles são uns azarados, morceguinho. Como eu e você. Pena que eles vão ser separados graças à sua cruzada. Recapitular. Bárbara foi sequestrada e encaremos. Ela deve estar morta. Você está mentindo pro menino prodígio sobre isso. E o bom e velho Jim saiu sozinho para salvar o dia. Não tá tendo um dia bom, né, morcego? Tem alguma coisa em mente? Robin, sair! Você não pode forçá-lo a se esforçar pela sua cura. Além disso, se ele acabar morrendo, você não vai precisar contar sobre a Bárbara. Todo mundo ganha. Você realmente acha que ele vai te curar da coringatite? Nenhuma chance. Eu sou crônico, Bruce. Eu não melhoro. Nós dois sabemos que eu não tenho. Você lembra como costumava ser simples? Nos velhos tempos, era você contra mim, uma guerra normal contra o crime. Mas olha só isso, morceguinho. São outros tempos. Agora é só guerra, com você bem no meio da ação. Claro, toda guerra faz suas vítimas. É inevitável, não tem como fugir. Como a morte. Bom, talvez não como a morte, porque eu consegui contorná-la. Mas nem todos têm tanta sorte.
Lembra da Talia? É claro que sim. Como você teria esquecido daquela garota? Só foi preciso um pedaço de chumbo para acabar com sua esperança de um final feliz. Você me culpou, é claro, mas estava errado. Você colocou ela na minha mira por segundo. Claro, ela também não se ajudou, mas a culpa foi sua. Sabe, as pessoas confiam em você, acreditam em você, seguem você na sua guerra e você acaba fazendo todas elas morrerem. Não posso combatê-lo sem o carro. É arriscado. Ele é rico? Essas coisas parecem bem caras. É tudo personalizado, projetado para destruir o Batman. Não entendo. Ele é só um homem. Você viu as instruções, né? Não, devo ter deixado passar. Bom, eu vi. Ele é... E aí, moceguinho? Tá vendo esses caras? Vestido com titânio, blindado, bacana. A não ser que você saiba exatamente onde atirar. Você é bom, Cavaleiro das Trevas. Até melhor do que eu me lembrava. Vai ser ainda mais gratificante quando eu te matar. Ah, e não se preocupe com a Bárbara. Vou cuidar dela melhor do que você. O Batman está na sala de controle. Mostre pra ele o que acontece quando mexe com a minha cidade. Toma essa!
O fim chegou, Cavaleiro das Trevas. Você não precisa mais ter medo. Aquele cara não conhece você muito bem, não é? Ele pensa que você está preso aqui. Que tipo de aspirante a super vilão pensa que uma porta e um punhado de tanques poderiam deter o Batman? O que foi, morceguinho? Esqueceu o carro? Perdeu as chaves? É só me dar o controle remoto e eu posso tentar. Hora de resgatar o oráculo e fazer o cavaleiro pagar. Nos vemos no carro, Mestre Bruce. Vou atrás do cavaleiro. Está aqui nos túneis. Vamos torcer para que a senhorita Gordon esteja com ele. Sabe onde está Alfred? Ele não vai fugir. Gente!
motorista não é o Cavaleiro de Arkham, mas saberá onde eu posso encontrá-lo. Como se sente? Por ter perseguido o cara errado. Onde está o Cavaleiro de Arkham? Você não vai encontrar ele! Acha que eu não sabia que você estaria me ouvindo? Aqui vai uma lição, Batman. Sei como você pensa. Significa que sei como derrotar você. Onde ele está? Com a Bárbara, Gordon. Ela é nossa agora. Você consegue imaginar o que o Cavaleiro vai fazer com ela? O que você está fazendo? Não! Não pode fazer isso! Onde ele está? Ele foi ao encontro do Homenzinho, o Pinguim. Ele emprestou os esconderijos pro ataque. O Cavaleiro vai pagar pelos serviços dele. É isso aí, eu só sei disso. Para! Para, por favor! Lembra de mais alguma coisa? Ele usa uma empresa de refrigeração como fachada. Os caminhões distribuem armas pela cidade. Qual é o nome da empresa? North! North Refrigeration! Obrigado. Alfred, preciso que descubra tudo que puder sobre North Refrigeration. Claro, posso perguntar o motivo. Pinguim está fornecendo armas para o Cavaleiro de Arkham. E nesse momento, ele é a melhor pista para encontrar Bárbara. Pare isso imediatamente, senhor. O senhor Fox está tentando entrar em contato com o senhor. Lucius. Senhor Wayne, a nova melhoria do Batmóvel está pronta para uso. O Batwing está a caminho da Grand Avenue. Senhor, descobri uma vulnerabilidade que o Cavaleiro de Arca estava usando para transmitir através do seu equipamento. Fique tranquilo. Todas as nossas comunicações estão criptografadas. Devo deixar preso para evitar novas interferências. Mantenha o canal aberto, Alfred. Quanto mais ele falar, mais vou saber sobre ele. Entendido, senhor. Essa coisa fez um giro de 180 graus e registrou 12G. Não conheço nada capaz de fazer isso. Eu conheço. Vamos mostrar pra ele o que significa ir à guerra. O gerador de armas MK3 permite que o usuário sobrecarregue armas secundárias, aumentando a capacidade de ataque. Batmóvel avistado, Grand Avenue. Cascavel Diamante atingido. Não vai aguentar outro tiro. Manda ver, sargento. Quero destruir aquele carro. Acerto direto no carro.
cascavel. Parada começando a ver, não tá? Como é que você não tá conseguindo acompanhar? O Batman bateu um cascavel diamante. Acompanhando o tema há algum tempo. Ótimo. Mande ele me enviar o que tem. Ele insistiu que deseja ver o senhor pessoalmente. Ele está vindo de Bloodhaven com as informações pertinentes. Vai encontrar o senhor em um telhado perto do terminal Henloth. Obrigado, Alfred. Enquanto isso, senhor, de acordo com as leituras, o Cavaleiro de Arkham mobilizou seus primeiros tenentes em blindados de transporte espalhados pela cidade. Estamos com um desses veículos na mira, se o senhor quiser intervir e retirá-los da batalha.